Não tem caminho que nós não ande, não tem rio que eu não atravesse, não tem pau que eu não arranque, nem tem pedra que eu não quebre, e nem tem mal que nós não fure. Nós queremos fortalecimento dos povos indígenas. Igual o Ministério dos Povos Indígenas quer que as coisas funcionem, a FUNAI também. O nosso papel é diferente. Agora nós somos o governo, nós não somos mais o movimento. E é por isso que uma das principais atribuições do Ministério dos Povos Indígenas é articular e promover a política de proteção. Então temos aí uma grande esperança que nós possamos aí, né, ocupar esse espaço tão importante e também fazendo na prática aquilo que os demais governos deveriam ter feito. Hoje nós vivemos um momento único de grande importância. Né? Esse fórum hoje, eu acho que é o momento que eu vejo ele mais unido, né? É o momento que eu vejo a união, de fato, de todas as instâncias de articulação dos povos indígenas do Brasil. Porque quando a gente fala de saúde indígena, nós estamos falando para além de um remédio, nós estamos falando sobretudo sobre não adoecer. A nossa luta não é só para curar, é principalmente para não adoecer. Nós estamos num momento de retomada dessa política, talvez a política mais importante que nós temos executado pelo Estado brasileiro nos territórios indígenas. E esse diálogo franco, respeitável, direto com os povos indígenas, as instâncias que representam o controle social, é muito importante nesse novo direcionamento que nós estamos dando para a saúde indígena no nosso país. É um momento de ouvir as reivindicações, colocar um pouco para cada um desses presidentes o nosso planejamento, a nossa forma de gestão e se colocar inteiramente aberto para a construção coletiva.